Bom dia, pessoas lindas, maravilhosas, tudo bem com vocês? Bom, gente, iniciando o vlog da nossa nova rotina aqui na França. Já viram aí no comecinho, hoje acordamos 5 e pouco, mas normalmente a gente tá acordando às 6 e alguma coisa. É que hoje o Vinícius vai entrar um pouco mais cedo, precisa estar lá 8 horas, então por isso que a gente foi mais cedo. É um milagre, né, meu povo? Um milagre eu arrastando o Vinícius pra academia. Essa tá sendo a única parte que não é tão boa. O quê? Ir pra academia? É, nossa. Eu tô amando. Furada. Bom, então é isso. Agora o Vinícius vai pro trabalho. Eu preciso colocar algumas louças ali na lava-louça e retirar a que eu coloquei ontem à noite. E é isso, vocês vão acompanhando tudo, tá bom? Então já deixa seu like, se inscreva no canal e bora pro vídeo. Agora é sério, gente. Uma coisa que o povo falava, Bruna, você não pensa em comprar lava-louça? Eu, gente, pra que lava-louça? Não. Cara, isso aqui, nossa, sensacional. Por quê? Eu amo cozinhar, mas eu odeio lavar-louça. Em casa era uma briga, quando eu cozinhava, tinha que falar pro Vinícius lavar a louça e ele odiava também. Então aqui, ó, você soca toda a louça aqui, prontinho, ó. Já tá seca, que eu deixei batendo ontem à noite. Então eu vou retirar essas aqui, colocar mais essas aqui, ó, da janta e um pouco do café da tarde também. E prontinho, cozinha já está limpa e organizada, a louça tá ali, limpei o fogão, enfim, tudo limpinho.
Aí agora são 8 horas da manhã. Agora eu vou tomar um banho. Primeiro eu vou arrumar a cama, depois tomar um banho. E é isso, bora lá. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my time. Adivinha quem que capotou naquele sofá ali? Tava mexendo no celular, saí do banho. Gente, eu capotei. Nossa, tô muito cansada. O que acontece? A gente tá dormindo 10h30, 11 horas, porque a gente sempre dorme um pouco mais tarde. Que a gente começou a dormir mais tarde lá no Brasil por causa da nossa ansiedade. Aí hoje a gente acordou 5h45, ontem a gente acordou às 6h, depois 5h para 6h. A gente tá acordando todos os dias esses horários. 6h30, o máximo 7 horas que a gente acorda. Então eu tô só pela misericórdia agora. Vai dar um cochilinho ali de uns 40 minutos, uma hora, vai. Vamos falar uma hora logo. Agora acordei, tô bem melhor, porque eu tava mexendo no celular e meu olho fazia assim, ó. Sabe quando o olho começa a arder assim? Falei, cara, vou dormir. Eu não tive forças nem de levantar do sofá pra ir pra cama. Dormi do jeito que eu tava ali mesmo. Então é isso, agora o que, que eu vou fazer? Editar vídeo. A minha rotina basicamente é voltar da academia, organizar a casa, editar vídeo, gravar vídeo. Pra quem perguntou, Bruna, você não vai trabalhar aí? O YouTube é meu trabalho. Então agora chega de enrolar, vou editar meu vídeo. Agora já são 11 horas da manhã e quando eu for preparar o meu almoço, aí eu volto aqui e filmo pra vocês, tá bom? Aí você não sabe se é pra fugir ou se é só um alarme normal. Gente, aqui faz tanto barulho, passa tanta ambulância. Tipo, toda hora passa ambulância. Parece que é Nova York, olha que a cidade é um novo. Agora, não sei se é um alarme pra todo mundo fugir. Que é isso? Tô vendo ninguém no meu prédio sair, então acho que é normal. Parou de novo, mas eu já tinha aberto o direct pra ver se alguém tinha comentado alguma coisa, né? Que vocês são melhores que Google. E uma amiga comentou que em cidades que teve guerra, uma vez na semana solta esse alarme. Acho que pra o povo escutar, se caso acontecer guerra de novo, entendeu? Misericórdia, gente. Ai, meu coração! Nossa, pai! Mas agora vocês já me avisaram o que é, então eu fico mais tranquila. Então provavelmente aqui vai ser toda quarta-feira que vai soltar esse alarme. Pausa nas edições, agora eu vou almoçar, já são 12h30, eu acho. E, gente, vocês viram os stories que eu postei aqui pra vocês? Na hora eu nem lembrei de pegar o vlog, até esqueci do vlog. Porque vocês estão sendo, assim, melhores que Google. Tem muitas amigas que moram aqui na Europa, sabe? Então qualquer coisa diferente que acontece, eu gravo, vocês já logo respondem. Não, Bru, fica tranquila que é isso, isso, isso. E, como eu disse, tem muita ambulância aqui, passa, cara, toda hora tem ambulância passando. Que ainda mais que a gente mora no centro, aqui bem a rua principal, então toda hora eu tô escutando ambulância. Aí do nada começou a disparar aquele alarme, eu falei, pronto. É pra gente sair, o que tá acontecendo? Pegando fogo. É um alarme normal que acontece em cidades e países, sei lá, que teve guerra. Então uma vez no mês dispara esse alarme pra falar que tá tudo bem. Se caso o alarme disparar mais vezes e com som diferente, aí é pra ficar esperto que aconteceu alguma coisa, entendeu? Mas vocês são minha salvadora, vocês sempre me ajudam lá no Instagram. E pra quem não tem Instagram, não consegue baixar Instagram, que eu sempre falo pra vocês me seguir lá, mas eu vi que tem muitas amigas que não conseguem instalar no celular, enfim. É só vocês entrarem no link que tá aqui na descrição do vídeo. Vocês clicam aqui no link que tá escrito Instagram e você vai direto com uma página, que é o meu Instagram, e lá você consegue assistir meus stories. Você só não consegue comentar, responder, não consegue fazer nada, só assistir mesmo. Mas, né, pra vocês ficarem por dentro também, que eu tô sempre por lá, é só você clicar no link que tá aqui embaixo, tá bom? Então agora eu vou preparar aqui meu almoço. Preparar não, vou esquentar o arroz, feijão que fiz ontem, ó. Feijão tá aqui, o arroz tá aqui. E aqui só tem uma tampa. Tem, acho que 5 panelas. E essa tampa aqui, ela dá em todas as panelas. Que doido, né? Então eu coloquei um prato aqui em cima do arroz. Vou colocar aqui no prato, esquentar no micro-ondas. E vou fritar linguiça, que sobrou também. Que eu fiz pra janta, acho que ontem de ontem.
E aí vou fazer agora pro meu almoço e fritar um ovo também, que eu sou apaixonada por ovo. Pronto, almoço pronto. Fiz só linguiça mesmo, que é com preguiça de fazer ovo. Mas eu dei bastante linguiça. E aqui uma saladinha de couve, não. Cenoura, repolho e tomate. E um suquinho de laranja. Bom, o vídeo tá terminando de renderizar aqui. Aí que eu estou fazendo, tirando meu esmalte. A sorte é que eu trouxe esses negocinhos aqui, ó. Porque eu fiquei com medo de trazer acetona e derramar tudo. Era só colocar um taquinho, né? Mas eu trouxe esses lencinhos aqui. Gente, é maravilhoso isso. Eu tenho esse aqui faz tanto tempo. Deixa eu ver se não já venceu. Olha, venceu já. Mas tá pegando ainda. Venceu em 2019, ano passado. Faz um ano que venceu o negócio. Mas ó, saiu tudinho, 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 ó. Porque começou a lascar tudo a unha. Ah, na parte de baixo que a unha começou a crescer. Aí eu não me aguento, né? Vocês sabem. Aí tirei tudo já. Vou passar só uma base. Vamos ver se à noite eu me animo a pintar. Se não, qualquer coisa eu pinto já agora. Porque daqui a pouco, agora são 5 para as 4, ó. 5 horas da tarde eu tenho aula de francês. E é uma hora de francês. Aí vamos ver. Gente, essa pessoa que só come, pelo amor de Jesus. Coloquei a louça aqui do almoço, ó. Mas eu só vou ligar quando for fazer a janta, porque senão vai ficar lavando, acaba desperdiçando muita água também, né? Então tá tudo ali dentro, a pia aqui tá limpinha. Enfim, agora meu lanche da tarde. Faltam 10 minutos pra começar minha aula de francês. E eu comprei esse negócio de cereal aqui. Vem 8 mini pacotinhos, mini caixinhas assim, ó. Só que eu achei que era 8 diferente. Agora que eu fui ver que são 4 só diferente. É o mesmo, ó. Aqui e aqui. Então acho que hoje eu vou comer esse daqui, ó. O primeiro. Eu acho que... é igual todos os outros, só muda que ele é mais pequenininho, tá vendo? Vamos ver. Parece aqueles arroz de chocolate. Arroz só com sabor de chocolate, aqueles arrozinho fit, né, sabe? Salut! Salut! Ça va? ele falou que ele ama música eletrônica. Eu acho que ela falou Nempa. Nempa. Me fala a música. Ela fala Tá no ar. Uhum. Ah, vou te lembrar dessas daqui também, que pode ter que eles usem. A gente tem o Moaussi, o Tá no ar, o Moaussi e o Moa non plus. Então esse aqui, as duas pessoas gostam. Uhum. Esse aqui, uma gosta, a outra vai falar que eu. Ah, tá. Esse aqui, a primeira não gosta, a segunda, mas eu sim. Terminei agora a aula. Gente do céu. Uma dificuldade tremenda ainda de falar. Já melhorei muito comparado com as primeiras aulas. Espero que tá muito claro. Por isso que eu vou tirar. Eu tava, gente, cadê? Olá! Acabei agora, cadê ó. Jo? Ai, amor. Dá de chorar, cara. Mano, eu consigo ler muita coisa, muita coisa. Todos os textos que ela passava, eu consegui entender tudo. Mas na hora de falar, é com E aqui, eles falam com som de O. É quando eu falo com som... O que, que você tá balançando a cabeça? Nem me fala, mano. Ô linguinha, viu? Que ódio que dá, eu fico muito brava. Aí quando eu falo com som de O, é o E. Eu desisto, entendeu? Desisto. Ai, Deus, vamos ver. Mas eu espero que daqui a algum tempo eu veja esse vídeo e falo, gente, era tão fácil falar francês, eu tava sofrendo. Ai, vamos chorar. E aí, o que nós vamos fazer? Queria ir lá na Decato comprar uma garrafinha de água. Bora? Mas primeiro fazer adianta rapidinho. Fazer. Bora correndo antes que feche o sol. Vou estar com sol desde quando? Ai, desde não. Nunca. Hoje eu queria dar uns rolê também, mas tá chovendo desde quando a gente acordou. Mas a partir de segunda-feira que vem vai estar o céu. Eu quero que continue frio, só não quero que chova. Porque a gente esqueceu de comprar a nossa Parrapa Louis, que é o guarda-chuva. Bom, então primeiro a gente vai jantar, depois a gente vai lá na Decathlon pra poder comprar uma garrafa
de água, porque lá na academia você tem que pagar pra beber água. É 5 euros. É 5 euros por dia, será, amor? Ou é por mês? 30 reais por mês? Pra você beber água, mas tem água de coco, né? Mas deu, o Vinícius acabou não pagando. Então vamos fazer esse ravioli aqui, ó. Não sei se é bom, não. Pelo menos o do Brasil não gostava muito, não. Mas aí eu achei tão chamativo, acabei pegando. É de carne com cebola. Vou botar ali esquentando. Vou jogar ali. Quando estiver pronto, eu mostro pra vocês. Pronto, ó. Ficou assim. Eu acho que cozinhei demais. Vamos ver se tá bom. Vamos ver, provar, depois eu conto pra vocês. Tô botando fé, não. Tá com cara igualzinho do que eu comia quando eu comprava lá no Brasil. Comi tudo, porque eu tava com fome, mas achei ok. E o senhor Vinícius, tadinho, tá muito cansado. A gente tá acordando todo dia, assim que pouco, eu falei pra vocês. Pra ir pra academia, olha isso. Bom, gente, já estamos no dia seguinte. Eu ia continuar, era pra ser um vídeo só de rotina. Mas como vocês viram ontem, o senhor Vinícius capotou. Ele não estava ontem num dia tão bom, né, amor? Conta aí um pouco com a galera. Ai, que gracinha aqui. Ah, é o que o cara faz. A gente tem um vizinho aqui que eles chamam de artesão. O cara é artesão. Olha o que o cara faz. Agora que a gente viu. Mostra aí. É umas... Que da hora. É cano, só que com umas lâmpadas. Que negócio doido. Olha que doido. Legal. Olha, uma embreagem de carro. Que legal, lindo. Né? Muito fofinho. Eu tô ouvindo de... Ele, você deve ouvir mais, né? Eu não escuto nada. Vamos voltando. Ai, agora tá friozinho. Vai, fala. Ah, ontem no serviço foi meio punk, meu. Cada tem língua. Dia, eu não sei explicar. Tem dia que parece que eu falo francês e todo mundo me entende. O negócio tá lindo. Sei que faz poucos dias que eu tô lá. Mas ontem foi um dia que parecia, mano, que todo mundo tava falando enrolado. É que o Vinícius, ele começa a criar umas paranoia na cabeça dele e ele acha que todo mundo tá zoando do idioma dele, entendeu? Que ele tá falando só muito sei, certinho, sei lá. Só sei que hoje eu já cheguei botando ordem na casa. Falei assim, ó, seguinte, meu francês é ruim mesmo. É ruim nada, e é uma boa. É assim que vai fazer o bagulho que não é BR. Ele falou, ó, vou começar a falar algumas coisas em inglês aqui, porque eu entendo melhor, então vocês que lutem pra me entender. Vocês que se virem, chamaram eu aqui pra resolver o problema. É. Então nós vamos resolver o problema, do jeito que eu vou falar, eu não sei. Exatamente. Hoje já foi super bom, o pessoal pagou um pau. Pô, vocês no Brasil fazem desse jeito, que legal. Ai, tá vendo? Era isso que faltava. É que o Bruno chegou meio com medo, falo com o rabo no meio das pernas, aí o povo folga, você não pode deixar o povo folgar não, filho. Ah, eu percebi que eu tava falando muito merci. Merci, merci. Merci, merci. S'il vous plaît. S'il vous plaît, porque isso Désolé. Aí, é isso aí que eles ensinam na escola, né? É, você fala. Fala que aqui você tem que falar toda hora. Ah, mas eles falam, não fala? Fala, mas se você ficar falando demais, os caras montam. Os caras tipo assim, ah, o cara é bobão. É isso aí mesmo. Já cortei um pouquinho de s'il vous plaît, de aí hoje de ele merci. Já até chegou mais animado o serviço. Isso, o serviço já rendeu, já. É. Isso então. É uma coisa importante, gente. Quando você chega aqui, querendo ou não, percebi, os caras ficam assim, ah, Brasil, mas o que, que o brasileiro tem pra ensinar pra gente? Uhum. É, meu, desmerecer meu país não, né? Pois é. Meu pessoal, meu povo é top, filho. É por isso que nós veio pra cá. Exatamente. E aí hoje foi legal que deu pra colocar tudo no trilho, né? Uhum. Então é isso, agora a gente tá indo lá na Decathlon. Acho que depois vai passar no mercado pra poder comprar um guarda-chuva. Porque hoje o Vinícius pegou um toró que ele veio almoçar em casa hoje. Chegou em casa, parou de chover. Agora, hein, gente? A gente comprar. Os maridão, fica de olho. Ó, mostra só esse carro aqui. Esse aqui é um Audi TT. A gente vai final de semana em alguns lugares pra ver carro pra comprar. Vocês vão ficar bobos, maridão, com o preço. Acompanha aí que vocês vão pirar. Vou mostrar uma coisa rápida que o pessoal, eu vi a mulher fazendo com a boca. Vai tomar naquele lugar e tal. Pra mim, quando tiver esse pauzinho aqui, essa placa de pauzinho aqui, ó, você não pode entrar. Quer dizer que é proibido, tipo assim, ó, é como se tivesse colocado um negócio aqui, ó. Então não entre, entendeu? E eu entrava normal, pô, não sabia. É, mas você vai entrar agora de novo. Ah, tá. Então, tem várias placas aqui diferentes, palhaçada, deveria ser igual do Brasil, né? E aí esse carro aqui, adivinha, é elétrico. Eu tenho mais alguns quilômetros pra andar com ele e preciso abastecer com eletricidade. E como é que faz isso aí? Ninguém me ensinou. Amor, outra coisa que tá todo mundo perguntando aqui é sobre a habilitação do Brasil. Se ela vale um ano pra sempre, 6 meses, tem que fazer alguma coisa. Tem um acordo que os dois presidentes assinaram, né? Da França junto com o do Brasil. Que por um ano,
um ano, você pode dirigir sem tirar a habilitação deles. Uhum. Então, por um ano, se a polícia me parou, eu dou a minha, é normal. Quando tiver para fazer um ano, é só eu ir na autoescola e aí eu só pago uma taxa, mas eu não preciso fazer prova nem nada. É só a taxa para pegar uma habilitação francesa. Então tem um acordo entre Brasil e França de quem dirige lá pode dirigir aqui, entendeu? E, gente, a gente passou na frente da autoescola e tá com os valores, né? Menina, é caro. É que assim, no Brasil, quando eu fui tirar, no caso eu não peguei porque eu reprovei duas. A gente mostra que passa lá duas vezes, aí. Custa mais de 1.000 euros. Uma só de carro. Aí você converte pro Brasil, é o quê? Quase 5.000 reais. Quase não, é 5.000 reais. Mas eu não sei qual que é o valor do salário mínimo aqui. Porque imagina se a pessoa ganha 1.000 euros, vai ser o salário inteiro dela aqui. Pior que é igual no Brasil, né? Basicamente. É. O Brasil é o quê? 900 reais do salário mínimo? 1.000 reais? Não lembro agora. Cara, essa rua é que isso. A gente vai vir aí, vocês vão ver, né? Essa rua que eu tô tentando achar uma casa pra morar. Tipo, a gente for caçar, a gente vai filmando tudo pra vocês. Os bairros, muito fofinho. E acabamos de chegar na Decathlon. Vamos ver o que, que tem, né? Aí pra cá, ó, tem umas blusas. Olha essa aqui, que boa. Bem quentinha. 110 euro. Olha essa, que linda. 90. Aí vocês têm que converter, dividir. Dividir não, vocês têm que fazer vezes 5, que é o valor que tá o euro hoje. Essa ela aguenta até menos 20 graus. Caraca. Aqui, ó, menos 5. Olha que levinha pra você correr. Aham. Uhum. E a 17,50. Olha as bicicletas aqui, olha que coisa linda essa. Tá saindo quanto? Não sei. Mas essa daqui que o Vinícius viu, ó, tem até um GPS já embutido já. Custa quanto, não tá? Ó, 1.200 euro. É bem parecida. 1.200. Você converte 5 mil reais. Só tô convertendo o que vocês falaram, tá? Mas a gente não converte tudo mais que a gente compra aqui, não. Se a gente tá precisando. 60 euros, preço do Brasil. Bom, saímos lá da Decathlon. Decathlon fica ali, ó. Aí a gente veio aqui no Kiabi, faz uma loja de roupa, pra ver se a gente acha o guarda-chuva, porque aqui fecha tudo cedo. Abre tarde, a maioria das coisas abre às 9 e fecha às 7h30. Pronto, encontramos. Compramos duas ainda, essa e uma toda preta, pequenininha. É, aqui todas as lojas, mercado, não dão sacola. Se quiser, você compra. Eu sei que tem vários lugares já no Brasil, em São Paulo mesmo, que tá assim. Mercado lá tá dando sacola normal. Pelo menos na minha cidade, Hortelândia, Campinas, dava normal. Só em atacadista que você tinha que comprar a sacola, né, amor? Então aqui é a mesma coisa. Nenhum lugar eles dão sacola. Ou você compra ou você leva de casa. Sabe o que é importante? Ah. É que já é final de semana amanhã, aí nós vamos dar rolê, que esses dias tudo foi só trabalhar, né? Uhum. Aí vocês vão ver da hora que é o lugarzinho aqui, mano. Muito vamos fofo. Conhecer junto. Muito fofo. O pouco que eu conheci, eu já amei. Bom, gente, tô aqui editando o vídeo e percebi que eu esqueci de finalizar. Mas espero muito que vocês tenham gostado do vlog. Não esqueça de clicar em gostei, se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Tum, tum, tum.